O Ministério da Saúde divulgou o número de profissionais de saúde disponíveis no país para atuar durante a pandemia de coronavírus. E haverá capacitação para profissionais atuarem na prevenção à automutilação e suicídio. A ação estratégica O Brasil Conta Comigo tem 978 mil profissionais de 14 categorias da saúde cadastrados. Desses, 438 mil estão dispostos a atuar na pandemia do coronavírus e 297 já concluíram o curso de capacitação sobre o tema. Com recursos do governo federal, o Amazonas contratou 322 profissionais da lista, como médicos e enfermeiros. Também na região norte, o Amapá contratou 94 pessoas outros estados estão usando o banco de dados para contratar diretamente profissionais e as cidades de São Gabriel da Cachoeira e Tabatinga no Amazonas pediram ao governo federal apoio financeiro para fazer contratações já temos 108.256 mil acadêmicos dos cursos de medicina farmácia enfermagem fisioterapia que estão trabalhando sob supervisão nas unidades básicas de saúde. Desses 2.700 já estão atuando em todos os estados brasileiros. O Ministério da Saúde vai passar a divulgar o resultado dos testes feitos em profissionais de saúde. De 1 de março a 1 de junho, quase 20% desses trabalhadores foram testados. 19,21% tiveram resultado positivo para a Covid-19 e 169 profissionais de saúde. Morreram, o que equivale a 0,04% dos que foram testados. E com o avanço da pandemia, mais pessoas estão apresentando problemas psiquiátricos. Nós entendemos que nós precisamos prevenir o aumento de suicídio já constatado em outros países e também já constatado no Brasil. Então, a partir do próximo mês, estaremos, através de todas as escolas públicas brasileiras, é, iniciando a formação por EAD para professores, para líderes em diversas comunidades brasileiras, visando é, atuar na prevenção dessas duas morbidades.